Galerinha, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, galera, estou aqui jogando Minecraft pra vocês. Galera, eu vou estar um pouco mostrando aqui sobre o meu mundo de construção e diversão. Mas antes da gente começar, se esqueça de se inscrever no canal e deixar seu like, beleza, galera? Então bora lá. Então, galera, vamos começar pela minha casa aqui. Esse mundo inteiro foi eu que fiz sozinha, galera. Demorou muito tempo. Tá, então, aqui é minha casa. Aqui tem um caramujo, um peixinho e etc. Eita, é difícil sair desses baús. Deixa eu fechar a porta. Aqui temos a minha armadurita, né? E minha cama e só. Minha casa é pequena, né, galera? Eu pretendo fazer ela maior, mas não agora. Tá, galera, tá vendo aquela torre? Eu vou mostrar pra vocês agora, calma aí. Vou pausar o vídeo, né? Porque é muito alto. Beleza, galera. Já estou aqui em cima, ó. Dá pra ver nosso mundo inteiro, galera. E aí a gente faz isso aqui, ó. E calma, deu errado. E foi! Eu consigo voar. Vocês gostaram, galera? Beleza. O pula-pula, né? Normal. Nem preciso mostrar. E aqui é nosso pequeno tobogã. Eu vou lá pra mostrar pra vocês. Eu pus aqui essas laterais, né? Porque eu sou muito ruim em subir escada pra eu não cair, né? Toda hora. Aí a gente vem, ó. Tá vendo? Pegue seu caminho para diversão. Aí a gente pega um. E, ó. Põe aqui e guarda o negócio de volta. Entendeu, galera? Tá, vamos lá. 3, 2, 1. Muito da hora, galera. Tá, beleza. Deixa eu ver se aparece aqui. Nem sei porque eu tô com trigo, né? Meu Deus, tô ficando doido. Beleza, vamos continuar. Aí, meu Deus. Vamos lá agora na nossa montanha russa. Cadê o carrinho? Nossa, eu pus tudo aqui dentro, menos o bendito do carrinho. Deixa eu ir aqui pegar, galera. Então, galera, já peguei o carrinho aqui. Eu vou pôr e vou guardar. Eu vou pôr e vou guardar aqui de novo, né? Porque depois a gente vai querer de novo, né? Aí não tem como. Que bicho é esse? Tá, galera, bora lá! E aí a gente pula e tira o carrinho, galera. Muito fácil. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Aqui é nossa fogueirinha ao luar. Fica aqui comendo umas batatas. E aqui, ó, é o nosso... é a nossa sala de comando, galera. Eu não sei como fazer mapa, né? Então eu fiz quadro mesmo. Tá vendo? Aqui, ó. Bem bonito. É, galera, só isso aqui. Agora eu vou mostrar a nossa cantina, né? Onde a gente come. É tomar uma aguinha, entendeu? Aqui é o dono da loja. E aqui são as comidinhas, ó. É, aqui tem um forno e etc. Agora eu vou mostrar a nossa querida ilha. A nossa mini ilha de cogumelos, onde fica nossas vaquinhas cogumelos. Bora lá. Então, galera, já chegamos aqui, ó. Nossas vaquinhas cogumelo. Não ficou muito grande quando eu tava fazendo, né? Eu achei que ia ficar bem maior. Mas não ficou muito, ficou assim, né? Elas ainda estão apertadas ali, tá vendo? Ficam se juntando da mó agonia, galera. Eu pretendo também fazer isso aqui bem maior. Porque tá muito pequeno, galera. E o nosso último lugar, nosso penúltimo, quer dizer, né? A sala de poções, tá vendo? A gente entra aqui. Ixi, Maria, que isso? Não era isso pra ficar aí, né? Mas tudo bom.
Então, aqui é a nossa sala, né? Onde a gente faz essas coisas, entendeu? Eu também vou fazer coisas melhores aí dentro. E o nosso último lugar, onde eu guardo meus animaizinhos. E eu tô pretendendo, galera, fazer uma estátua, sabe? Sei lá, uma estátua. Entendeu? Eu ainda não sei do que, mas no próximo episódio eu vou mostrar pra vocês, galera. Então, galera, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, beleza, galera? E até a próxima!